No vídeo de hoje, você vai aprender a fazer uma farm que dá mais de 100 mil itens por hora. Obsidiana, ferro, pérola do Ender, areia das almas, quarto do Nether, cascalho, velocidade das almas 3, resistência ao fogo e muito mais. Essa farm aqui, ela é simplesmente insana, porque ela utiliza um bug do Minecraft Bedrock para poder produzir todos esses itens. E o mais legal, ela tem um armazenamento que faz com que essa geração insana de itens consiga ser armazenado e nenhum item é perdido. Esse piglin aqui, ele vai jogar todos esses itens na nossa correnteza e todos os itens serão armazenados pelo nosso sistema ali embaixo. Aquilo que a gente não quer vai ser completamente queimado por esse fogo que tá logo aqui na frente. Em apenas 5 minutos com essa farm ligada, a gente já conseguiu aqui 2 packs e 20 de obsidiana, 3 packs e 43 de obsidiana gritante, 2 packs e meio de bola de fogo e muito mais. Essa farm aqui é completamente insana. Lembrando que o encantamento de velocidade das almas te faz andar mais rápido em cima do bloco de areia das almas, então é uma ótima forma de você construir passagens aí no seu mundo e até aqui no Nether também. Fica a dica aí pra você que quer fazer um Nether Hub diferente do gelo. E é claro, para você fazer essa belezinha aqui funcionar, você vai precisar de ter uma fonte bem confiável de ouro no seu mundo. Então eu recomendo que você já tenha feito uma farm de ouro, porque essa farm aqui utiliza uma grande quantidade de barras de ouro. Mas esse é um modelo que você vai utilizar poucas vezes para nunca mais, porque a quantidade de itens que ele gera é simplesmente absurda, cara. E além do nosso separador convencional aqui, completamente insano, a gente também armazena aqui livros encantados, poções, garrafa de água, botas de ferro. Você pode transformar isso aqui em ferro, por exemplo, se você quiser. Então, essa farm aqui é bem interessante e bem útil para você conseguir esses encantamentos também. E aí, quando a pessoa fala para mim que não existe farm muito eficiente no Minecraft Bedrock, é porque ela não conhece o canal do Dio, né? Então, se inscreve aqui no canal se você gosta de tutoriais de Minecraft Bedrock. Vem fazer parte dessa comunidade com a gente. De segunda a sábado tem vídeo saindo aqui no canal às 17 horas. E eu preciso da sua ajuda para chegar na marca de 200 mil inscritos até o meu aniversário em abril, cara. A gente vai explodir cerca de 200 mil, na verdade 400 mil que eu prometi para vocês, dinamite isso aqui no meu computador e ver o que vai acontecer. Então deixa o like, já compartilha esse vídeo com seus amigos e bora lá pro tutorial. Para fazer essa farm a gente vai precisar de alguns itens aqui. 2 packs de vidro, pode ser qualquer tipo de vidro, 2 liberadores, 1 alçapão, bloco de ouro, pistão aderente, 1 pistão normal, 1 bloco de redstone, 14 comparadores de redstone, 13 vinícius, tô brincando, 13 tochas de redstone, 40 pós de redstone, 39 cercas, pode ser de qualquer material, 13 vinícius, tô brincando de novo, trilhos detectores, mais 13 trilhos ativadores, 1 espectador, 1 carrinho de minas, 1 perdeneira, 1 pack de qualquer bloco de construção que você quiser, 2 packs e 17 de funil, 52 barris, 47 baús, 42 lajes, 11 botões de carvalho, 11 suportes de poções, 31 gelo tem que ser azul e também você vai precisar aqui de 26 carrinhos com funil, 1 alavanca e também uma netherrack. Eu tô usando a terra infértil, mas você pode utilizar qualquer bloco como terra, grama, pedregulho, desde que essa farm aqui não gere pra gente poder configurar o nosso separador de itens. Se você estiver utilizando aí o compilado de texturas do Dio, basicamente essa farm tem que ser construída para o leste, beleza? Só colocar uma magnetita aqui e olhar se está apontando para o leste para você começar a construir a sua farm. E se você não tá ainda, o que você tá esperando, cara? Esse é o compilado de texturas mais famoso do Minecraft BR, com mais de 350 mil downloads. Então dá uma olhada nesse vídeo que tá aparecendo aqui agora, porque esse pack tá simplesmente incrível. Você vai criar uma plataforma aqui de 26 por 3. E ela tem que ficar exatamente assim. Eu recomendo que seja vidro para que nenhum mob spawne aqui e te mate. Inclusive, depois que você acabar essa farm, é importante que você feche para o guest não explodir a sua farm. Agora você vai pegar o seu baú e você vai colocar 13 baús duplos. A
Aqui em cima desses baús, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai colocar dois funis mirado no baú, dois funis atrás mirado no baú também, e dois funis em cima desses aqui de trás. Porque esse aqui é o início do sistema que vai possibilitar fazer aqueles mega separador de itens ali quatro vezes mais rápido que o convencional. Você pode copiar esse desenho aqui para todos os baús. E agora a gente vai colocar barril aqui em cima, tá? Em cima de todos esses funis. Se você não quiser utilizar barril, quiser utilizar baú, pode ficar à vontade. Isso não tem impacto nenhum na nossa farm. Em cima desses barris, a gente vai colocar funis mirado neles. Agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar a nossa cerca, vamos colocar nesse de trás, nesse da frente e nesse da esquerda. E vamos fazer esse desenho aqui até chegar do outro lado. Se você tiver feito certinho, vai ficar exatamente assim. Agora presta bastante atenção que você vai ter que repetir isso em todos. Eu vou te ensinar uma vez apenas, tá? Parece até aquelas mães, né? Mas olha só, você vai colocar aqui o trilho. Em cima desse trilho, você vai colocar um carrinho com funil. Pode quebrar aquele trilho ali embaixo. E aí você vai empurrar esse carrinho pro funil para aquela diagonal ali, ó. Então você vai vir aqui, vai empurrar. E ele tem que ficar retinho, galera. Exatamente assim, ó. Boa. Ele tem que ficar exatamente assim, beleza? Bom, e aí você pode repetir isso em todos os lugares onde a gente deixou um espaço. Então aqui, eu vou vir aqui, quebro esse trilho e empurro aqui pro canto. Ele pode ficar tanto assim ou assim, tá? Isso não importa. Depois que você fez todos, ó, eles vão ficar completamente alinhadinhos, assim, bonitinho. Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar o seu bloco de construção. Esse aqui é só um bloco de apoio, então pode utilizar o bloco de construção, não precisa de utilizar o vidro. Você vai puxar um, dois, três. Aqui você vai colocar um bloco de vidro, realmente precisa ser o bloco de vidro aqui. Pistão, e você vai colocar um bloco de redstone aqui atrás. O que vai acontecer? Ele vai empurrar o vidro aqui para dentro e vai proteger esse carrinho aqui de andar. Então ele não consegue mais sair daqui, tá? E esse é o carrinho que vai conseguir puxar itens muito rápido. E aqui embaixo, como ele tá bem no centro desses quatro funis, os funis vão conseguir distribuir para esse sistema aqui de baixo. E isso é que vai fazer esse sistema ser muito mais rápido que os outros. Então você pode repetir isso em todos os carrinhos. Se você tiver com bastante item aí, eu recomendo que você faça o mesmo formato várias vezes ao invés de fazer um de cada vez. Por quê? Porque costuma ser mais fácil. Então, tipo assim, coloca ali o bloco de apoio, coloca os pistões aqui. É lógico que você vai ter que ter muito mais pistão do que eu te mostrei lá no começo do vídeo. Mas se você já for rico aí no Minecraft, é bem mais rápido construir dessa forma do que fazer um de cada vez. Agora a gente vai pegar o nosso bloco de construção, não pode ser vidro, e vamos puxar um, dois, e vamos fazer esse desenho aqui, beleza? Vamos colocar um bloco aqui, um outro bloco aqui, aqui tem que ser vidro, aqui bloco normal, aqui vidro também. E agora a gente vai quebrar esse, esse e esse, beleza? Aqui você pode colocar vidro e na frente desse de cima aqui a gente também vai colocar vidro. Então você vai fazer esse desenho aqui, ó,
vidro, bloco de construção, bloco de construção, vidro, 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 bloco de construção e vidro. Você pode replicar isso aqui para todos os separadores. Então, sempre que tiver o bloco de vidro aqui, você vai fazer o mesmo desenho. E se você tiver feito tudo certo, vai ficar exatamente assim. Agora, a gente vai pegar o nosso gelo azul e a gente vai colocar em cima de todos os blocos brancos, tá? Então, onde tiver bloco branco aqui, você pode colocar o gelo azul. Na frente desse gelo azul, você vai colocar um comparador. Pode pegar no seu redstone, passar aqui, aqui, aqui. E aqui embaixo, você vai colocar uma tocha de redstone. Então, você vai repetir esse desenho aqui em todos os outros separadores. Agora, a gente vai colocar um trilho ativador aqui embaixo e um trilho detector aqui em cima, tá? Então você pode repetir isso, ó, um trilho ativador embaixo e um trilho detector em cima. Pode pegar o seu carrinho com funil e colocar em cima desses trilhos. E agora tá na hora da gente configurar cada um desses separadores. E se você não tiver todos os itens disponíveis que essa farm aqui vai te dar, eu tô falando de muitos itens, a minha dica é o seguinte: termina a farm antes de você configurar os separadores, deixa cair todos os itens do primeiro baú e depois você configura todos os separadores, porque aí sim você vai ter uma grande quantidade de cada um desses itens aqui que vocês vão ver. Mas se você já tiver os itens, eu recomendo que você já deixe configurado de uma vez para você matar aqui o desenvolvimento dessa fase. Nesse carrinho de minas com funil aqui em cima, a gente vai colocar 10 itens aqui, 10 itens nesse slot, 5 nesse aqui, 3 nesse aqui, e aqui a gente vai colocar o item que a gente quer separar. Então vou colocar a obsidiana. Vocês vão ver, ó, coloquei um pack, vai cair até ficar com 15. Então, se a gente for aqui embaixo, beleza, os itens estão chegando aqui e o nosso separador já está funcionando. Então eu vou repetir esse mesmo desenho em todos os separadores. E como a pérola do End 1 pack são 16, vão ficar apenas 4 pérolas do End, tá? Tá tudo bem, vai funcionar normalmente o seu separador. E se você fez tudo certinho, ó, os seus itens vão cair nesse baú aqui de baixo. Então uma boa forma de você verificar se o separador tá funcionando adequadamente é se todos os itens estão aqui embaixo, ó. Então parece que tá tudo 100%. Então vamos finalizar aqui, ó, a nossa correnteza de itens. Vamos pegar o nosso gelo azul e desse lado de cá a gente vai puxar 1, 2. E agora a gente pode, ó, completar todos esses espaços vazios aqui com o nosso bloco de gelo. Chegou aqui no final, vai somar mais 1, 2, 3 e você vai colocar um netherrack com a pederneira em cima queimando, beleza? Agora vamos pegar a nossa laje, vamos colocar nesse primeiro aqui, puxar para fora e vamos preencher aqui, ó, até chegar lá no final. Chegou aqui no final, a gente vai puxar para dentro e vai ficar assim, beleza? A partir daqui, a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai contar 1, 2 e vai colocar uma laje, 1, 2, uma laje, até chegar aqui nesse último separador. E vamos pegar o nosso suporte de poções, porque é com ele que a gente vai realmente alinhar os itens para poder cair aqui nos nossos carrinhos com funis, tá? Então a gente vai colocar um suporte de poção, vamos contar 1, 2 e outro suporte, 1, 2, outro suporte, até chegar aqui, beleza? Então no último separador você pode colocar o último suporte. E agora, como a gente não quer spawn de nenhum mob, a gente vai colocar o botão em cima desses blocos de gelo que não tem nenhum bloco em cima. Aqui no final, a gente vai fazer um separador de itens para as nossas poções e também para os livros encantados. Então a gente vai chegar nesses dois aqui, ó, colocar dois funis mirado para baixo, vamos pegar o baú, colocar aqui na frente, exatamente assim. E aqui você pode expandir o quanto você quiser, tá? Vai depender se você realmente quer esses itens, né? Porque se você não quiser esses itens, é só você deixar eles irem direto pro fogo, que eles vão ser queimados, e aí você não vai ter um sistema aqui de armazenamento para eles. Pode pegar aqui o seu bloco de vidro e puxar aqui, ó, para que você consiga acessar esse armazenamento aqui também. E agora a última parte que falta é o lugar onde vai ficar o nosso piglin.
então aqui nessa última laje, a gente vai subir um, dois blocos e vamos puxar um, dois pra cá. Então vai ficar 3 e 2. Nesse último bloco, a gente pode colocar um suporte de poção. Esse suporte de poção aqui é onde o nosso piglin vai ficar. Então a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai pegar o nosso bloco de vidro, vamos colocar aqui em volta também. E aqui nós vamos fazer o seguinte, ó, a gente vai colocar um bloco de apoio, vamos descer um bloco, vamos quebrar esse bloco de vidro e vamos colocar dois liberadores mirados para cima e um alçapão aqui pode deixar ele aberto exatamente como vocês estão vendo aqui. Vamos colocar o nosso piglin aqui dentro, então a gente vai pular esse bloco, vamos puxar um bloco para cima aqui, vamos colocar trilho exatamente assim, um carrinho e você vai precisar de pegar um piglin. Então, depois que você pegou esse piglin, colocou ele no carrinho, você vai empurrar ele aqui, beleza? Você pode quebrar esses blocos que você colocou aqui na frente, inclusive esse aqui, ó. E aí você pode pegar o seu bloco de vidro, você vai puxar aqui também e pode fechar aqui em cima. Agora você vai pegar o seu baú, vai colocar um aqui, pode quebrar esse bloco de vidro abaixo e colocar ele aqui e quebrar esse outro bloco de vidro, tá? Ó, aqui tem que ficar vazio, viu galera? Porque, ó, ele vai jogar o item, vai alinhar ali com o baú e vai cair exatamente aonde a gente quer, que é bem na diagonal aqui da nossa laje e do nosso bloco de gelo azul. E aí, ó, a gente vai vir bem aqui na lateral, e a gente vai empurrar esse piglin só aqui nessa diagonal. Não pode ser nessa diagonal aqui, tem que ser nessa aqui. Então a gente vai empurrar ele, ó. E aí ele vai ficar bem alinhado ali, ó, com o nosso suporte de poção, tá? É isso que vai fazer o alinhamento certo para os itens caírem e o nosso sistema de armazenamento funcionar 100%. Para a gente finalizar a nossa farm, a gente vai vir aqui, vamos colocar um, dois, três blocos de apoio. Vamos quebrar esse aqui do meio, colocar um pistão aderente para cima, pegar nosso espectador, quebrar esse bloco aqui, colocar ele mirado para cá. Vamos também colocar um comparador mirado para cá, um bloco de ouro e, por último, um pó de redstone. E aqui nesse pistão a gente vai colocar uma alavanca. Quando a gente quiser que essa farm não funcione, a gente vai subir isso aqui, ó. Essa farm não vai funcionar. Quando a gente quiser que ela funcione, a gente vai deixar ele abaixar. Aqui do lado, a gente vai pegar os funis e vamos colocar funil aqui, aqui. E aqui na frente, a gente vai colocar baú. Então, vou colocar baú aqui. E se você quiser ficar AFK por muito tempo, você pode fazer um sistema de armazenamento maior aí. E aqui que você vai colocar suas barras de ouro para poder cair ali no nosso liberador. Então agora é só pegar aqui suas barras de ouro e colocar dentro desses baús aqui que a gente fez, que sua farm estará 100% pronta para você utilizar. Então vamos ver se ela tá funcionando direitinho. Vou ativar ali e já tá jogando os itens aqui. Olha, cara, nosso separador de itens está funcionando maravilhosamente. Cara, é muito legal ver os itens simplesmente desaparecendo, ó. Olha lá, é muito legal, cara. Cara, essa farm aqui é muito doida. E eu vou te falar que ela é uma das farms que eu mais gosto. Por quê? Você pode conseguir aqui, ó, areia das almas. Você pode conseguir aqui obsídio para fazer as suas construções, como farms de ouros gigantescas. Dá para você conseguir também encantamento para você andar mais rápido. Então essa farm aqui é realmente muito útil, além de te dar bastante ferro também, cara. Para desligar, só ativar ali, já tá funcionando bonitinho aqui, nossa farm parou. E se a gente vier aqui embaixo, ó, os itens vão... Olha só a quantidade de item que deu nesse pouquinho, cara. Eu nem cortei o vídeo, eu já vi direto ali para poder desligar a farm. E olha a quantidade insana de itens que essa farm aqui deu nesse curto período de tempo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui dessa farm insana de troca no Minecraft Bedrock, que pode dar mais de 100 mil itens por hora. Não se esqueça de deixar o like. Um grande abraço. Até amanhã. E tchau!